Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Olá! Bem-vindo ao canal Autossugestão no Automático, onde você encontra áudios de reprogramação mental para ouvir enquanto dorme. Esses áudios contêm afirmações positivas e mensagens ao subconsciente que usam a técnica da autossugestão para mudar crenças e padrões de pensamento, fortalecendo sua mente. O objetivo é fazer com que sua mente seja poderosa, capaz de criar seus desejos e transformar sua realidade usando o poder do universo. Ouça por pelo menos 3 noites seguidas e prepare-se para os milagres que irão acontecer. Se de alguma maneira este canal estiver lhe auxiliando e você não for inscrito, por favor inscreva-se. Deixe o seu gostei e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Ajude-nos a chegar a 100 mil inscritos o mais breve possível. Agora, coloque seu fone de ouvido. Ajuste o volume a um nível confortável. Deite-se comodamente. Feche os olhos, abra sua mente e seu coração para as palavras que virão. Não tente controlar o processo. Apenas relaxe e deixe fluir. Ouça este áudio quantas vezes quiser para ativar o poder do seu subconsciente. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva
e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva. Eu tenho o poder de criar a minha própria felicidade. Basta usar o meu pensamento de forma positiva e construtiva.